Fala galera da Max Coop, tudo beleza? Pessoal, que você tá falando, estamos aí no Rush, no Maximum Server. Infelizmente, né, cara, o servidor deu um wipe, tá? E tá na descrição aí as atualizações que o Rush fez. E não é só o servidor da Maximum, como todos os servidores de comunidade tiveram que dar o wipe. Ou seja, todo mundo perdeu as coisas. Deu um reset geral pra fazer as atualizações no servidor. Porque eles corrigiram uma série de problemas aí que tava acontecendo, inclusive com o facepunch de conexão e autenticação. E também, né, colocaram coisas novas aí. Parece que mudou algumas coisas no sistema de craft. Algumas coisas estão bem diferentes aqui, que vocês vão perceber quando jogarem. E botaram, parece que botaram um sniper, mas eu não tenho certeza se colocaram esse sniper mesmo. Se colocaram vai ser louco. Eu já tô enxergando, gente. Falou pra vocês aí, vou sair pelo mundo afora. Falou, rapaz, boa sorte. Ah, então a gente tava aqui, né, na noite aqui, né, meu? Fizemos meio que um grupo pra fazer sopa pra nós aí, porque tá difícil. Socorro, socorro, tem um zumbi ali. Vamos matar um zumbi ali, ó. Aí olha ali, ó. O cara achou zumbi. A galera já tá frenética aqui. Aham, esses zumbis não é pago pra nós. Eu nem tô falando pra tentar ouvir o pessoal aí. Cuidado, zumbi, rapaz. Olha só, mas tá no... os caras tão nocateando tudo que é zumbi aqui, cara. É nóis, velho. Parceria, zumbi. Então é isso, galera. Estamos de volta aí. Dei uma ajuda aí pros caras. Tentei ajudar eles, mas até os comandos de admin estão meio bugados ainda. Eu acho que alguma coisa deve ter alterado, mas não foi atualizado ainda pra gente. Eu tentei teleportar um cara pra... o cara ficar perto do amigo lá, mas não deu certo. Aí os caras tiveram que se matar várias vezes pra tentar se encontrar. Ó, tem uma fundação aqui. Alguém deve estar fazendo alguma coisa por aqui. Então o servidor aí deu wipe, tá? O pessoal perdeu tudo, mas não tem problema. A gente vai dar... de repente a gente vai dar um item pra cada um aí de noite. Eu não sei o que a gente vai fazer ainda. Mas tá com umas ideias legais aí pra fazer no servidor. Inclusive torneios. Torneios exclusivos aqui no servidor. Que eu não vou dizer. Vou deixar de surpresa aí no ar pra vocês. Quem tiver no servidor, quem participar, quem joga no servidor vai poder participar desses torneios que a gente realizar aqui no servidor. E mais um aviso, além das coisas do servidor, queria avisar vocês aí que acessa o canal. E hoje à noite, talvez hoje à noite, lá para umas 8, 9 horas da noite, eu não sei. Talvez a gente realize uma live stream aí pra vocês. Eu vou esperar pelo Mantar e pelo Luke Salamander também me confirmarem isso. Que daí... se confirmar lá para umas 7 horas, eu já aviso vocês por Facebook ou pelo próprio YouTube a hora exata da live stream de Rush, beleza? Aqui no servidor da Maxim. E agora a gente tá sem QG, né, meu? Sem o quartel general. A gente vai ter que fazer de novo o quartel general. A gente perdeu tudo também, não foi só os players, a gente também perdeu. E olha que aquele quartel general deu um trampo da porra de fazer. Mas é isso aí, né? O jogo tá em alpha, então... Era certo que ia dar problema, ia ocorrer problemas, né? O que acontecia aqui, pra galera entender melhor, por que eles deram essa atualização urgente, hein, urgencial no caso, é que tava tendo problema com facepunch, que eu não sei o que significa esse facepunch, hein? Se alguém souber me explicar nos comentários, eu agradeço. Facepunch que não tava conseguindo ter autenticação com ele, com o Rush, Play Rush e com Steam. Aí a galera não conseguia entrar no servidor. Isso não só acontecia no servidor da Maxim, mas também em vários servidores da comunidade. Então, era muita reclamação da galera que estava alugando o servidor. E eles resolveram, né, dar esse update aí que acabou tendo esse wipe inesperado. Mas, tá beleza, né, cara? Agora pra ter outro wipe,
de atualização. Vai demorar, né? Vai demorar porque os caras não vão fazer isso toda hora também, senão a galera acaba ficando puta com o game, né? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Esse vídeo vai ser curto mesmo, apenas um aviso prévio aí sobre o servidor e sobre a live stream de hoje, que talvez possa acontecer, tá? Se você quiser clicar no like, eu agradeço, favoritar o vídeo. Dê seus comentários também aí abaixo. Acho que é um zumbi ali na frente. Achei que era um player, mas não é. Dê seus comentários aí abaixo. E é isso aí, então. Nos vemos no próximo vídeo ou live stream aqui no canal. Um grande abraço a todos. E até mais.